cheia de armação. Eu que andava a fazer a reportagem quando estava na agenda, que andava ali à via, portanto, que era feita na televisão, era vaga. Eu, quando entregava as fielas, já estavam todas prontas. Já tinham entrevistas com o Dr. Silva Lopes, um espécie de vida. E já estava só guardado tanto daquelas, daqueles exageros, imagens suscetíveis de incriminações judiciais. E por outro lado, pronto, ele sabia primeiro do que ninguém, do que na relação, aquilo que andava a parir. Foi isso. Naturalmente, era isso que me fosse agora. Então, boa tarde. Eu, antes de mais, quero expressar a minha satisfação por estar aqui neste auditório, nesta casa, que eu começo por fora pela manifestação dela, que é o Jornal de Notícias. Não é por estar aqui, mas realmente sou um leitor esquecido e fiel do Jornal de Notícias há muitos e muitos anos, para o meu mal, o que significa também que eu tenho muitas emoções. E a minha satisfação por realmente estar aqui nesta circunstância, que é a apresentação deste livro do meu amigo Aurélio Cunha, que não posso deixar de confessar, dizendo muito, com certeza, a todos nós, e desde logo em primeiro lugar ao seu autor, a mim muito, exatamente por esta circunstância que aqui foi referida. E como os jornais vivem de notícias, vivem de facto, é um jornal de notícias do seu próprio autor, mas exatamente por essa notícia. Eu limitar-me aqui aos factos e vou contar três ou quatro episódios. Como é que tudo isto começou? Começou um dia em 1971, que o Aurélio Cunha andava a fazer a reportagem de porventura mais brutal que ele publicou, que foi a fábrica de deficientes, e mais brutal pelos factos em si. Quem a ler, ainda habitar, ainda hoje não acredita como é que não esteja, ou como é que não tenha sido gente condenada, manido para a cadeia, mesmo para a cadeia, porque é das coisas mais brutais que na minha vida eu assisti. E andava eu com essa reportagem, que era melindrosa e que, enfim, sendo de muitas evidências, era, no entanto, muito perigosa, os factos que envolvia, pelas acusações que tinha, ele procurou, porque uma das pessoas envolvidas nessa reportagem, na impossibilidade de relatar com alguma independência e imparcialidade os factos que estava a viver, o remeteu ao seu advogado para dizer: olha, esse amigo é que pode, de alguma maneira, funcionar e contar o que se está a passar. Agora ele tinha procurado no meu escritório, que era então na Rua de Ceuta, na Rua de José Falcão, peço desculpa, por cima da Imprensa Nacional. Estes trabalhos que aqui estão são trabalhos sérios, são trabalhos que demandavam inimagináveis viagens, telefonemas, encontros a deshoras, em sítios absolutamente recontos para ninguém ver, para ninguém perceber, para ninguém saber, não sei o que mais, e tudo isso, nada vinha ter ali à cadeia. Ele conta aqui, e é verdade, é verdade. Quantas reuniões nós tivemos, por exemplo, estava eu de baixa psiquiátrica, a trabalhar, de baixa psiquiátrica, sem qualquer proteção, por exemplo, para acidentes de trabalho, se tivesse algum, que não tinha hipótese, bem pelo contrário, teria que responder. Mas isto para voltar a isto, neste aspecto, eu creio que o jornalismo não andou para a frente, andou para trás. Porque hoje em dia não há mais reportagens sensacionalistas do que hoje há, não há mais factos sensacionalistas do que hoje há, muito mais em comparação do que havia naquele tempo. É preciso afrontar grandes interesses para atacar. Realmente, havia este trabalho, que era um trabalho prolongado e um trabalho de profundidade. Hoje em dia a gente encontra
umas notinhas, umas pombazinhas e tudo sobre prisões de políticos, sobre portugueses. Não digo já o seu próprio autor, mas todos devem sentir orgulhosos por terem na sua classe um homem das tintas do Aurélio. Para mais, puxando para o braço à Sardinha, desde o Norte, aqui no Norte, em que mais ou menos somos todos os coroas, falamos alto, abrimos as vogais e procriar, e as coisas são sempre um bocado apocadas, de Aurélio Cunha. Foi Aurélio Cunha. Muito obrigado. Estão aqui dentro desta sala as minhas principais vítimas do comunismo. Foi a minha mulher e os meus filhos. Prestada que foi também a justiça ao Sr. Silva López, que durante os anos que me defendeu, nunca levou um estão ao jornal. O que é que eu vos hei de dizer? O que é que eu hei de dizer? O livro, para mim, foi um escape. Eu tenho sido desafiado várias vezes a escrever qualquer coisa. A tua mulher queria que eu escrevesse umas coisas para os netos. E eu nunca me senti assim muito predisposto. Depois, a doença de um filho. Atirou-me para a escrita. Serviu. Foi uma espécie de terapia. O meu livro foi uma espécie de terapia. E eu, então, desorganizado que eu sou, ia às gavetas, os recortes, ia organizando as coisas em função dos recortes. Tinha um recorte, uma da reportagem, mas a reportagem na altura, aquilo era o Pontins, eram 5 ou 6, em 6 sessões diárias. E então, ia à biblioteca, vinha aqui ao jornal, e pronto, aí foi construindo. A princípio, devo dizer, houve muito de revolta, houve muito de ajuste de contas, porque senti-me maltratado. Senti-me, não posso deixar de dizer. E pronto, olha, o livro está aí, está o que está, espero que seja útil. É um testemunho da minha da vida profissional. E para terminar, gostaria de dizer que gostaria que o Jornal de Notícias recuperasse a sua condição de bandeira, de líder. Gostaria muito. Se há coisas que dois magoam, é abrir um café. E vir mais jornais da concorrência, o coiso que me deu. A mim, mas não ver o coiso e não ver o notícias da banca, epá, fico doido. E aquilo que eu gostaria é que o jornal voltasse a ser o que foi, era uma necessidade das pessoas. O notícia era o 112 dos leitores. Estou à disposição. Se quiserem fazer perguntas, façam-no. Deixem-me só dizer uma coisa. Tenho milhares de livros sobre jornalismo. Uma vez nesta casa, nos anos 60, nesta casa não, nos anos 60, perguntaram-me assim: você lê
livros de jornalismo há. Eu disse, ah, mas com o H à frente. É o primeiro, fora um americano, e esse é muito pobrezinho, porque é uma coletânea, é o primeiro livro que eu conheço, e como digo, tenho milhares de livros sobre isto, que dá os bastidores de reportagens de investigação. O resto é para ler. E aqueles que vierem dizer que também eu fazia, que o façam. Só isso. Pergunta é lá. Está de novo.